Olá pessoal, meu nome é Roberto Bertoli, sou sócio-diretor da Croma Revestimentos Técnicos. Participamos eu, a minha equipe e todos os convidados aqui da Erzinger, da Academia Erzinger. Foi um dia de muitas informações, de muito conhecimento, de muito networking, que foi bastante importante para todos os participantes. Boa tarde a todos, sou o Fernando Brito da empresa Color Perfine de Cascavel, Paraná. Gostaria de agradecer ao pessoal da Erzinger por estar nos proporcionando esse curso, onde está agregando muito conhecimento para toda a equipe, de uma forma simples, de uma forma prática, onde todos podemos tirar nossas dúvidas e dar sequência no nosso processo. Então eu queria agradecer primeiramente a direção da Erzinger por promover e estimular esse evento dentro da empresa e proporcionar para nós a oportunidade de estar participando e ampliando os nossos conhecimentos na linha de equipamentos de pintura. Parabéns! Parabéns.